ali. They're on fire, picture them all. Joga a chave no chão e pega a chave. Tamo indo lá buscar o Omegazão. O banheiro tá. Hã? É a noite. A companheira tá no carregador. Tá na tomada. Vai agora. Pois, né? Hã? No céu amizade. No céu amizade. E aí, Siri, você tá ansioso pra ver o Omegazão funcionando? Mais do que o dono do carro. Quer batidão no motor? Rapaz. Carretinha na volta vai estar aqui o trenzão vermelho lá atrás. Ali, ó. Hã? Isso aí é doido. Já tem outro clipe de continuação. Esse clipe é ali. Não, é continuação desse aqui. Vai ser os cavalos de pau lá mesmo. Depois na volta vai fazer o vídeo voltando pra ele em cima ali. Mostrando aí pra galerinha. Tamo junto. Aí galerinha, chegamos aqui no Goiânia, estamos aqui no Renatinho Preparações, tá? O cara que acertou o carro pra nós aí. Peguei as rodas aqui, olha pra você, a oficina dele não tem espaço nem pra colocar carro, né? Olha o pretinho. Como é que passa pro lado aí, velho? Eu sou gordinho, passa aqui não. Hã? É doido. Bora, galerinha. Amanheceu o dia depois da cachaça de ontem. O Juninho tá meio dormindo ainda, porque dizer que tá na. Dizer que tá na ressaca. Batatinha fez mal, mano. Dizer que foi batatinha. Rapaz. Enchendo os pneuzinhos aí, ó. Até isso, não precisa mexer com isso, não. É. Quer mais? Ah, vamos botar 70, né? Vai estourar bonitinho. Olha até que o Juninho é bonitinho. Esse é o pessoal. Tal do mula. Salve, hein? Salve. É, manda salve. Mas a borracharia aí aqui em Goiânia, montando os pneuzão nas rodas lá, ó. Aí, ó. Vou botar a pegada. Isso aí. Acabou de soltar um. Aí galerinha, ó. Tá indo ali na outra cidade ali que deu errado. Filma aí, Siri, pessoal ver. Oxi. Dá pra ouvir aí. Filma aqui. Tirar o banco aqui pra me caber, ó. Que onda é essa, velho? Cadê? Galera das pampas. É verdade. Vai, credo. É verdade. Agora nós vamos rodar igual o The Blade. Meio bambo, torto, caindo pros lados, mas nós vamos. Deixa eu te falar. Seu joelho tá tremendo. Tremendo é torto. Até os cabelos aqui do sovaco. Para, moço. Vai dar certo, não, velho. Vai dar certo?
Esse aí é o combustível seu? Eu nunca vi barulhado tanto igual hoje, velho. Eu levei uma caixa. Combustível seu é... A minha caminhonete num carro de mão e não. Combustível seu é esse daí? Você já começou errado. Isso aí nós já vai ter que cortar, né? Isso aí vai ter que cortar, né? Já começou errado. O diretor tá falando. Ixi, Maria. O homem é sério mesmo. O que que tá acontecendo, Serinho? Carro é 6 e eu sou V8. Vai, credo! Serinho, o que que tá acontecendo? Vai ter que impor um regime nele sem cerveja. Ou dirige e não bebe, ou bebe, né? E não dirige. Bebe o resto de dessa aqui também. Não, passa pra cá, você agora é cara ali. Deixa eu te falar, a partida é de bar do volante. Se você quiser falar na Futec. Você virou pra cá, vai pro lado de lá, cai, você virou pra lá, pro lado de lá. Não, é, hora, deixa eu te falar, Bocão. Hora que você vir carregando pro lado, você pode soltar o volante que ele faz o resto, viu? Ó, ele só esqueceu que nós é grande, nós não está andando de dói. Uai, não cabe aí não? Como é que abre? Ah, vocês foram pra trás. Olha o pneu aqui. Vai fazer uma máquina de sorda aí. Ó, oh, não, só, mas esse tem que baixar o banco. Baixa não. Põe a chave aí, Ana. Só. Esse outro aqui, ó, cara. Bocão. Não tá entendendo. Tomar no rabo, se eu tinha internet. Você parece que tá tremendo mais que a vara. Ah, nem a chave não tá entrando. Aí, ó. E a cabeça? E agora é o... E nem o banco, eu não tô com a cabeça. Esse aqui é uma O jacaré tá numa posição ruim. Andar com um cara verde, é a primeira vez que o cara tá andando. Jacaré, como é que tá a sua reação? Fala aqui. Você sabe como que eu gosto de andar com essa comigo, você chorou. Não, é. Não, na parte, na chapa. Não, mas ela dá parte na futeca, não, aí. Mas dá na Deixa eu te falar, pra quem nunca andou tração traseira, já fez uma bolinha, não perdeu. Foi em pouco prazo já. Eu sei. Vai crescer demais. Tem fé no meu. O que você achou? Aí eu botei. Botei fé no meu. Primeira andada, meu velho. Já fez a bolinha. O que você achou? Ah, o meu andou bem. Primeira andada? Bom, parabéns. Esses caras mentem, velho. Aí sim.
primeira volta dele também, né? Finalizar o vídeo aí, agradecer todo mundo aí que fez a participação desse projeto aí. Piloto Jacaré, Renatinho Preparações, o Wagner lá da Autopeças, lá da Mecânica. Nossa amiga Serinha também, agradecer a nossa amiga Serinha aí que ficou o tempo todo comigo aí me ajudando a montar o projeto. Estamos acabando de fazer um... O Renatinho tá configurando o carro, né? Vai testar o carro de novo, pelo jeito. Aí eu vou estar fazendo outro vídeo pra vocês aí do Renatinho testando o carro. E o pessoal viu o vídeo aí, não tem como eu chegar e sentar na janela, né? Ser o melhor. Mas assim,
É, eu acho que tem futuro, vou ficar bom no negócio, mas pela primeira andada que eu dei, já consegui fazer uma bolinha, tem muita gente que não nem consegue fazer nem isso. Já tá bom, né? Agradecer a todo mundo então que vem acompanhando o projeto, a gente vai estar fazendo vários vídeos pra vocês aí. O pessoal aí que tá vendo os vídeos, não é inscrito no canal, se inscreve agora. Deixa seu like, curte, compartilha com seus amigos. Olha o Godinho, vem lá pra sair no vídeo. Falou, galerinha, espero que a gente vai ficar bom. Todo mundo falou que viu andando, falou que tem futuro, porque eu não tenho medo, bota o pé mesmo. Manda um salve pra galera aí, tia que nós. Fala assim, você é bonitinho, elas é. Tô bonitinho. O que você já comeu hoje? Hambúrguer. Dois? Dois. E gosta de comida. Tá aqui vindo aqui dizer que ia andar no carro. Ah, hoje tem que terminar pra uma paradinha. Aí gosta. Falou, galera. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Manda um salve pros inscritos do canal aí, tio Gnóis. Um salve. Quem te deu esse boné? Você mesmo. O bonecão deu o boné pra você, olha lá, ó. Olha quem tá escrito no boné aí, ó. Bocão de FM 001. Aí, ó. Tamo junto aí, garotada. Então é isso aí. Wagner. Renatinho, preparações, ó, filho do Renatinho, ó. Bolinha. Ó, bolinha? Não. É o piloto de jacaré. Então é isso, até o próximo vídeo aí, tamo junto. Timba.